de São José começou às 7 horas da manhã, quando alguns moradores revoltados com as condições e com os constantes atrasos dos ônibus da empresa Juricaba iniciaram logo uma multidão armada de paus e pedras invertiu contra outros ônibus. Neste momento, os moradores se preparam para destruir mais um ônibus. Um a um, os ônibus eram atirados no barranco e incendiados. Os motoristas simplesmente fugiam. 7 ônibus foram destruídos, 4 da empresa Marlim e 3 da Juricaba. 2 caçambas, uma da prefeitura e outra do GTOE, que trabalhavam nas proximidades, também foram destruídas. 40 anos, 140 anos de mamão! Ainda inconformados, os moradores também quebraram os abrigos dos ônibus, derrubaram outdoors e rasgaram cartazes de políticos. Perdi meu trabalho hoje, tá? Telefonei pra lá, disse que não queria nem saber, que cortou meu dia de serviço, tá? Por causa desses ônibus. Eu sou pai de família, trabalhei, saí 3 horas da madrugada com o martelo e o metro na mão. Chega aqui o ônibus, vem, fica parado aqui na beirada de uma estrada dessa. O que é que eu vou dar de comer, meus filhos? Porque o povo tá revoltado, tá? Contra os ônibus, que não tem ônibus no bairro. O povo tá sofrendo há muito tempo com falta de ônibus, tá? E hoje foi o dia que o ônibus quebrou a direção com passageiro, com ônibus lotado. Então o povo se reuniu, ficou revoltado contra isso. Então é por isso que o povo tá fazendo isso, tá? Cresce com ônibus, vinha muito lotado, super lotado. Quando nós passamos naquela parada, ele não parou e passou direto, né? Chegou aqui, ele começou a fazer gracinha. O culpado dessa greve foi o próprio motorista. Todo mundo que vinha no